E aí, meus bacuris, tudo bom com vocês? Então está começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vou estar mostrando pra vocês como eu faço twists no meu cabelo em 4 passos super simples. Você com certeza vai conseguir fazer aí na sua casa. Então, se você quer aprender como fazer esse penteado aqui, ó, que fica bem estiloso, é só você assistir esse vídeo até o final. Inclusive, tem uma dica bônus no final, então assista esse vídeo completinho pra você pegar todas as dicas. Bom, pra quem não sabe, o twist, ele é esse penteado que se parece com tranças, mas, na verdade, não são tranças. Você enrola o cabelo, você faz twists. É isso, é um penteado bem simples de se fazer. Aliás, ele não é tão simples assim, mas ele é mais simples de se fazer do que a trança, se você for fazer o anagô. Mas enfim, eu dividi ele em 4 passos que você vai seguir aí pra você conseguir deixar o penteado o mais padrãozinho possível. Se liga aí no passo a passo de como é que faz esse penteado aqui. Bom, eu começo separando meu cabelo e pra separar ele é importante esse pente que tem essa ponta. Também é importante uma escova pra desembaraçar e um pente garfo, né? Caso você use pra desembaraçar também e fazendo blowout. E com o secador a gente vai dando esse volume, né? Esticando bem. Isso daí que eu tô passando é um protetor térmico pra poder proteger o meu cabelo. Afinal de contas, vou utilizar o secador. Vou vir aí, né, com a escova, desembaraçando o cabelo, seco mesmo, e tirando a definição. Então, vou esticando meu cabelo completamente. Deu bastante trabalho essa parte, mas eu consegui fazer ela em uns 20 minutos, mais ou menos. E é isso, galera. Tipo, só foi mesmo penteando o cabelo seco ali, passando o secador com a escova. Lembrando de ter passado, né, o protetor térmico antes, para não prejudicar tanto assim o cabelo. Bom, e quanto mais esticado ficar o seu cabelo, melhor vai ficar o resultado para você poder, né, separar certinho. Então, isso daí vai impactar bem no final. Então, fui separando aí o cabelo, separei bem certinho no meio, para não ficar torto. E eu também tirei como medida, né, do meio para as laterais, eu fui separando. Então, vocês vão ver depois mais ou menos como ficou a separação. Mas aí eu tô mostrando como é que você faz o twist. Eu gosto de utilizar uma boa quantidade de gelatina para poder fixar bem. Então eu separo a mechinha, enrolo umas 2, 3 vezes e em seguida enrolo uma na outra. Eu fui repetindo esse processo pelo cabelo inteiro, passando bastante gel e enrolando as mechinhas. Eu também passei ali o pente para poder desembaraçar bem, ele ficar com aspecto de bem esticadinho. Então fui enrolando os twists, fui fazendo esse processo pelo cabelo inteiro. Já eu vou explicar mais ou menos como eu fiz a separação, mas a princípio é assim, ó, ficou desse jeito e fica parecendo uma trança mesmo. Mas como vocês podem ver aqui, ó, eu separei no meio e na lateral direita eu fiz 2 mechas e mais uma ali perto do pezinho e do outro lado também. Agora eu tô passando o mousse. O mousse ele é importante pra poder tirar o frizz, então eu passo ele e venho com a durag. Durag é meio que essa touca que você coloca assim, né? Ela tem uma amarração. Eu fiz dessa forma, fazendo faixas um pouquinho mais grossas, mais largas. E em seguida eu venho com o secador no jato morno ali, aplicando por cima da durag mesmo pra poder abaixar o frizz. E como vocês podem ver, abaixa bastante e o resultado final do twist fica bem melhor, porque fica com bastante brilho, né, e com o frizz abaixado. E como vocês podem ver, o twist ele tá bem definidinho. E isso daí é o bônus final, né, que é um penteadinho. Como vocês podem ver, ó, fiz uma amarração e logo em seguida também eu vou mostrar pra vocês junto com essa testeira da Jordan, né, que vai deixar um styling assim, vai ficar com um caimento legal. Então é isso, esse daqui foi o bônus, né, além de todo esse processo aí, né, que é feito o twist. Então, meus bacuris, é isso. É assim que eu faço twist no meu cabelo. Espero que esses 4 passos aí te ajudem a fazer twist no seu cabelo também de uma forma simples e rápida, de uma forma prática. Se você chegou até essa parte do vídeo, comente agora a hashtag twistou, principalmente se você for fazer esse penteado. Deixa aqui nos comentários o que você achou desse twist. E se você fizer, poste uma foto lá no Instagram, me marque. Agora nesse fim de ano vai ter especial de reagindo ao cabelo dos inscritos. Então, ó, espero que vocês façam aí bastante penteados. Que vocês explorem bastante aí, né, formas de deixar o cabelo de vocês mais bonito. Então é isso, poste uma fotinha lá, me marca. Se você gostou desse vídeo, deixa o like.
Comenta aí qual penteado você vai fazer nesse fim de ano, o que, que você vai fazer de inovador aí no seu cabelo. Então é isso, meus bacuris. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais e falou!